Preparem os rifles de choque! Desculpa, não tem como ir até o cercado do Raptor antes que o novo gerador seja desembalado e instalado. E essa temperatura, hein? Ainda bem que convencemos Hammond a colocar picolés de graça no nosso contrato. Ele realmente não poupou despesas. Oi, sou eu, o Sr. DNA, e estou aqui para te ajudar. Ah, é gostoso. Quase compensa os riscos e a umidade. O que compensaria tudo para você? Doces melhores. Você vai ter que ativá-lo com o seu bastão de atordoamento. Aliás, seja como for, não tente lamber a ponta dessas coisas. Preparem os rifles de choque. Como funciona esse painel? Ah, fala sério. Quem arrebentou a pista da jaula? O Raptor não vai sair do lugar enquanto não for consertado. Sabe o que fazemos se o Raptor escapa? Sim, Muldoon disse para subir em um lugar alto para que ele não nos alcance e usar as nossas armas apenas como último recurso. Então tem um plano.
Eu só ia empurrar você pra distraí-lo e sair correndo. Ei! Eu ia fazer isso com você também. Precisa de outra dica? Sem problema. Precisa de uma ajuda? Sem problema. Vamos, empurrem! Calma, voltem! Voltando! A escada da jaula emperrou. Alguém digita o código de segurança de novo? Boa sorte, eu não consigo entender esse painel de jeito nenhum. Geoffrey, abre o portão! Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez e gostou, não se esqueça de se inscrever, assim você vai receber todas as novidades em sua box ou no e-mail. Galera, também tem meu Facebook, é facebook.com/mutrogamer, e não se esqueçam de me seguir no Twitter, twitter.com/mutro. Valeu pela atenção e até o próximo vídeo.